Alô? Boa tarde. Tá dando interferência. Caiu tudo, meu, agora. Meu Deus! Caiu todas as tachinhas. Corta. Gente! Bebê? Tá, tô escutando. Também vai ter de sono. Se imitasse sua cara. Você tava assim. Nossa, eu devia ter filmado sua cara, tipo, no ASMR ao vivo. Esse batom fica super bem pra mim no vídeo. Me deixa. Me lembra a mãe um pouco, essas cores. Neutra. É. Meio cintilante, neutro. Nossa senhora, que susto. Ai, que susto, vento. Pelo amor de Deus. Tá repreendido em nome de Jesus. Que isso? Meu coração teve um infarto agora. Eu tava aqui. Nossa, até perdi a fala. Minuciosamente. Espero que não bata. Quem fez cocô? Fez cocô neném, é? Tô sentindo fedor. Não deu tempo.